Aquí tenemos a Michael jugando a la Play 3. A la Play 4. Disse mesmo, vire respeito dentro de campo, que eles respeitem a seleção brasileira. Isso só vai acontecer se nós impormos nosso ritmo de jogo dentro de campo.
dando a mão e fazendo essa corrente que nós estamos fazendo aqui nos momentos negativos dentro de campo também. E hoje vai ser muito importante esquecer aquela torcida e fazer o que nós mais sabemos fazer, jogar futebol por nós, pelas nossas famílias que estão torcendo que nem louco lá no Brasil pra gente, pelo professor Zagallo que está saindo do hospital. Este, sin dudas, uno de los estadios más fáciles de reconocer de este precioso deporte. Tiene un color especial. Piensa lo que la gente dice de que es Romario. Yo estoy diciendo yo he cambiado, no soy tan arrogante, un poco todavía, creo que todos nosotros somos un poco. Con Brasil, la gente, la afición ama el fútbol de una forma extraordinaria. That I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night. Yeah. You know. I said, damn, it's gonna be a long night. Shorty, drop it for a real one. Yeah. Go ahead and pop it, let me feel some. Do it for the boy with a bag.
now. Movie star money making everybody act out. I don't lie to these women, if I want them, then I tell them. Don't get fly for these women, I was born with these propellers. All my haters cannot beat me, so I call them acapellas. See, I'm only getting better, you only get jealous. You know that I run it. Everything you wanna do, I already done it. And I got your little boo telling me she love me. I got this one, that one. Damn, it's gonna be a long night, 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 night.